A tropa também para puxar lenha? Tinha. O senhor... A tropa era, pegava nos ladeiros, punha no, nos carreador para nós. Ah, aí de vez em quando o pai matava um porco para pôr na carne na lata? Ah, isso não fartava. Tinha direto? Tinha direto. Qual é o seu nome, moço? É. Qual é o seu nome? Quelinho. O Quelinho mora aqui no, Paiol. No bairro do Paiol. Soledade. E para onde você está levando essa boiada, Quelinho? Vou levar para casa. Para casa? Uhum. Essa boiada tá descansada, está trabalhando? Como que tá? Ah, tá meio devagar agora, não tem muito serviço. Só nós faz algum serviço de vez em quando. Que serviço você está fazendo com essa boiada, Quelinho? Oi? Que serviço que você está fazendo com essa boiada? Um pouco de terra, puxa alguma coisa, um cerco, um boião, pega com a terra parada, vou também lá. Por aqui mesmo, por perto? Pega, por aqui perto. Às vezes sai pra fora, onde tiver serviço, nós vai. Onde tem serviço, você vai. Vai. Ah, e quantas boiadas dessas que você tem? Ah, tem duas dessas aqui, tem uma outra mansão da turma aí. Tá mansando outra, você que é mansa? Mansa, pro povo também, alguma coisa. Você mansa cavalo também, né, Kelly? Mansa cavalo também. E tá com algum mansando lá? Não, tem, agora tem pouco. Tem não pouco. Tá, não tá dando tempo. Quase não sobra muito tempo? Não. Kelly, você puxa milho também nesse, no carro de boi, né? Puxa. Não, deve ficar uma imagem muito bonita. Então, fica bonita, né? Hoje a imagem que vocês estão aí é raríssima. Os meninos gostam também, Kelly? Vamos lá. Já sabe candear? Olha que legal, tem uma família inteira, né? Conversar um pouquinho aqui com o senhor. Qual que é o nome do senhor? Otair. Otair. Alves Taveira. Alves Taveira. Isso. O senhor sempre morou aqui, seu Otair? Não, fui criado lá embaixo. Numa casa que tem na beira da estrada, onde tem uma tabuna. Onde sei. Tem uma pra cima, assim, no pasto. Eu fui criado lá de baixo. O senhor foi criado lá de baixo? Isso, lá cá. Ah, depois o senhor casou, o senhor mudou para cá? É. O nome é Taí Alves Taveira. O senhor, o senhor é nascido e criado aqui mesmo no bairro do Paiol? Isso. E a família toda era daqui mesmo? É, todo. O pai, a mãe, isso. Também tudo daqui? Tudo. O senhor lembra da data do aniversário do senhor, o ano que o senhor nasceu? O senhor? Eu sou de... 27 de julho de 45. De 45. Então o senhor hoje está com quantos anos? 78. 78 anos. Isso. O senhor está aí. Naquela época, as coisas eram mais difíceis? Como que era na época? Ah, era. Muito mais difícil. Hoje, naquela época, até para pôr um calçado no pé é difícil. Era difícil. Hoje é tudo mais fácil, as crianças que nascem, tudo já nasce feita, né? Tá bom. Você viaja muito? Tem uns grandão aqui. Que está aqui, não. O outro está atrás dele, né? Esse cria solto aqui, né, seu Tai? Sim. Ali é boi. Ali tá ali. Ah, tá ali, né? Já a gente vai. Olha aí.
Isso tá aí, a mãe, o nome da mãe, do pai, como que era? A minha mãe era Virgilina Teixeira de Jesus. E o pai? Antônio Alves Taveira. Em quantos irmãos vocês são, senhor Taí? Nós éramos 9. 9 irmãos? É, só resta eu e 2 irmãs. O senhor e 2 irmãs? É. As irmãs moram por aqui ou foram para fora? Uma mora em São José, a outra mora em Cruzeiro. Uma mora em São José e outra em Cruzeiro. Isso. E aqui, o senhor Taí, aqui é herança ou o senhor que adquiriu? Não, aqui eu adquiri. O senhor que adquiriu? É. Na época o senhor estava falando que tinha muita aração de terra, né? Muito. Muito. Carro de boi? Muito. Carro de boi, aquela serra ali. Dali eu ajudei a tirar de baixo em cima. Aquela serra, aquelas montanhas ali? É. Ali era tudo mata? Tudo mata. Criou de novo. Aí como que o senhor trazia para baixo? Trazia no carro de boi. Carro de boi? É. O senhor tá aí, na época tinha também. A tropa também para puxar a lenha? Tinha. O senhor... A tropa era, pegava nos ladeiros, punha nos carreadores para nós. Até onde que o carro de boi chegava para buscar? O carro ia no ar aqui em cima. Ia lá no altão, no ar da serra? É, na copadinha em cima. Mas só que a tropa tirava dos ladeiros e punha... Ah, punha onde que o carro passava. Fazia as carreatas, fazia os lenheiros para a gente pegar e descer. Porque cá embaixo. O senhor tá aí, por que desmatava na época? Era para fazer algum plantio? É, para vender a lenha, né? Ah, para vender. E no lugar formava com algum pasto ou plantio? Não, ficava assim, mesmo, conforme já criou de novo. Ah, formava de novo, a Isso. mata de novo. Na época a lenha era permitido vender, né, senhor Taí? É, era permitido. Aí vendia para onde? Vendia para São Lourenço, Soledade. Os hotéis, o Maria Fumaça também comprava? São Lourenço chegava muita lenha. Aí, leva... Tinha um tar de Zé Ramão, ele era forte, o caminhão pegava muita lenha. Ah, o caminhão vinha buscar aqui? É, e João Boquinha. João Boquinha ainda é vivo, Zé Ramão faleceu. João Boquinha, eu já vi falar nesse senhor já. Ele mora em São Lourenço. Em São Lourenço. Aí o senhor foi... Com quantos anos o senhor começou a trabalhar, foi adquirindo a primeira boiadinha do senhor? A primeira boiadinha minha eu adquiri com 18 anos. Com 18 anos? É. O pai ajudou? Aí o pai, a boiada dele, eu parei com a boiada dele, porque desde 12 anos eu canhava. Desde 12 anos o senhor já sabia? Anos. Eu não aguentava estender a canga para pôr nos boi grandes. Punha de um lado, do outro. e ele mandava, eu tinha que ir a terra para os outros. Eu tinha 12 anos quando eu comecei. Ia candeando ou ia no Cabo do Arado mesmo? Não, ia tocando os bois. E. Carreando. Carreando. É. Mas aí o senhor teve que sair da escola para trabalhar? É, eu estudei 3, 4 anos só. E aonde que era a escola, senhor Taí? Era aqui embaixo. Aqui embaixo, para baixo, que tinha uma escola. Tem um grupo. Onde tem a igreja, você olha para cima da igreja, o grupo é em cima. Ah, era ali. É. Aí o senhor ia para lá morar. O senhor não morava aqui nesse local, não. Era mais lá para baixo, não, né? Mais lá para baixo. Lá era do pai do senhor mesmo, onde que ele morava? É, era do pai. E quem ficou com a parte de lá, hoje em dia? Ele repartiu para todos. Repartiu. Ele vendeu antes de morrer. E repartiu o dinheiro. Nós. Aí o senhor foi conquistando, comprando os terreninhos através mesmo do carro do arado, da ração de terra. É. Mansava uma boiada, vendia também? É. Sempre vendia uma boiada. Aquela época, o senhor Taí, tinha muito negócio de porco também, né? Tinha. Rolo nessas coisas assim de. Tinha um fazendeiro aqui, José Príncipe, ele engordava porcada. Meu pai puxava de carro de boi e levava para o Carmo de Minas. Levava para o Carmo de Minas? É. Para vender lá para... Isso. Ele vendia e entregava lá. E café na época? Aqui plantou? Ele plantou, mas pouco. Plantou pouco café? Aqui na nossa região era pouco café. Pouco café. Até hoje também é pouco, né? É.
Toda a vida foi pouco café. O forte que era o que na época? Invernava um gadinho, tirava um leitinho. O senhor lembra do tipo de pasto que era na época aqui? Gordura. Capim gordura? Isso. Era tudo, essas partes aqui também, tudo capim gordura? Tudo, tudo era capim gordura. E o que, que o senhor achou da substituição do capim gordura pelo braquiária? A braquiária é mais forte, é, né? É mais forte. Que ela aguenta mais gado. A braquiária descansa ela com 30 dias, ela sai muito. Gordura já demorava, né? Gordura já demora. E se pôr muito gado também, acaba com ele, né? Acaba, é. Gordura é mais fraco. Aí de vez em quando o pai matava um porco para pôr na carne lata? Ah, isso não fartava. Tinha direto? Tinha direto. Às vezes eu dava gordura para um pobrezinho, um vizinho, às vezes uma lata de 20 litros com carne, gordura, dava para matar gordura, outro tudo. Porco e já estava gordo, não aguentava levantar. Para pôr o outro no lugar. Outro no lugar, é. Aí juntava bastante gente para ajudar a limpar? Como que era na época? Ou só a família mesmo? É só a família. E minha mãe era, embora que ela morreu nova. Quantos anos que a mãe tinha? Minha mãe morreu com 48 anos. 48, morreu jovem. É. Deixou o filho pequeno ainda? É. Que criança ainda. E o... Quando o senhor adquiriu o terreninho aqui, aí o senhor mudou para cima ou já tinha aqui a casa? Não, eu mudei. Eu fiz essa casinha aí, aquela. Ah, não. O senhor que fez aquela casa ali? É. Aquela também? O senhor morou em qual quando o senhor veio para cá? Naquela lá ou nessa? Não, nessa. Nessa aqui, né? Aí depois o Kelinho Azul morou lá. E morou naquela aí, branca lá. Eu falei, ele tem um casal de filho. A minha esposa trocou. Aí passou aquela amarela ali para ele? Aí ele passou para cá e nós passamos para lá. Que aqui praticamente agora é dele. Na época então o senhor comprou esse terreno? O senhor lembra o dinheiro que era na época, quando o senhor adquiriu esse terreno? Lembro. Dei 5 mil. 5 mil reais? É. Era reais na época? É. 5 mil reais. 5 mil reais? Isso. E deu para pagar à vista na época? À vista. À vista? É. Na época era mais fácil adquirir um terreno? Era mais fácil. Solta aí. É. Eu comprei do rapaz aqui. Sempre eu via negaciando, que eu gostava desse terreno aqui. Aí acabou comprando. Aí comprei mais um para cima aqui. Para cima ali? É, hoje é da minha filha. É lá naquela, perto da mata lá? Isso. É. Aqui para cima o senhor plantou, já plantou lavoura de milho? Plantei. A terra aqui parece ser muito boa, né? Boa. O senhor, aqui eu já plantei. Eu tinha um paió grande ali, tinha outro paió. Nossa, enchia tudo de milho. Para tratar de porco e de frango? E de gado. De gado também? É. Tarturava o milho. Sempre o senhor tratou do gado bem, do jeito que trata assim? É, sempre trata. O senhor está tratando com grão mesmo de milho, né? É, esse aí é esse gado do Quelinho. É do Quelinho? É, ele aqui. E tirar leite aqui, o senhor já tirou? Já tirei. Bastante de gado? Bastante. Chegou a tirar quantos aqui, mais ou menos? Ah, aqui eu cheguei a tirar aqui uns 150, 200. 200 litros? É. Tratando pouco na época, já tinha, o senhor falou que tinha um capim gordura, né? Quando é. E... Aí depois eu formei, né? Passei a braquiária. Aí esses terrenos, o senhor estava falando que a hora que arou tudo na boiada, né? Isso, tudo. Aonde que... Eu tenho outro. Aqui lá em cima. Enxerga uma copadinha dele, ó. Ah, tô vendo. Lá em cima. Na virada de lá. Olha lá onde tem uma copadinha. Ele vai, pega embaixo lá e em vai cima. Lá em cima. Ah, lá é também. 14 hectares lá. Mas ainda é do senhor ainda ou o senhor... É da família mais velha, porque eu sou casado duas vezes. Ah, o senhor é casado duas vezes? É. Quantos filhos o senhor teve no primeiro casamento? No primeiro foi 6. E agora 3. Agora 3. Então tem 9 por todos. Isso. E de lá de cima,
Aí o senhor começou, teve a ideia de formar os pastos para mexer com gado. Isso. Gado de leite mesmo? É. Gado de leite, não, gado misturado. Ah, misturado. É um pouco gado de corte também? É. Na época. É. E o senhor arou então, pegou esse terrenado desde baixo, Pará, até lá em cima. Isso. Aquele que está aparecendo. Aquilo ali, olha, aquilo que você enxerga, aquele gado branco ali, para ele fora, por trás aqui. Você enxerga de brequiária, para falar, eu, quando o Quelinho, ele era molequinho, saía da escola e ia direto. Ah, ele ia ajudar. Ajudava o senhor e pegava no cabo do arado, ou o senhor pegava? Não, ele tocava boi. Ele tocava boi e o senhor pegava no cabo do arado. Eu arava até meio-dia, eu arava sozinho de Deus. Sozinho, Deus? É, a boiada muito mestre. Então a boiada era muito boa. Ah, era muito mestre. E qualquer dessa boiada que o senhor teve aí, qualquer um deles trabalhava de guia ou tinha os dois escolhidos já? Não, tinha a guia, né? Tinha a guia? Eu tinha a guia. E tinha os de coice sempre o mesmo? Isso. É, o pé do coice era os mesmos. Aí o senhor amansava essa boiada aqui mesmo, o senhor tá aí? É, aqui mesmo. O filho sempre ajudava? Ajudava. E por que o senhor resolveu parar de tirar o leite? Aí eu parei, porque pela idade, né, eu operei do coração, então me proibiram de mexer com... A esposa do senhor está com quantos anos? Está com... Tá com 60. É 60 mesmo. Ela gosta muito da roça? Nossa! Demais. E aqui ela trabalha demais. Trabalhadeira também, então, gosta? Ajuda muito o Quelinho. Olha que benção, é? É o gosto dela, é estar... Tá na roça, tá na lida. A pessoa assim, para mais idade, para a cidade, é capaz de não ter o que fazer, até ficar doente, né? É. O senhor tá aí. É verdade. E os porquinhos, o senhor tá aí? É do senhor esses porquinhos aqui? Não, como que é? É tudo Quelinho. É tudo Quelinho? É. E compra, põe aqui para aproveitar o milho perdido. Aí ele negocia a boiada, né? Negocia. O senhor nunca pensou em ir morar para a cidade? Não. Ah, nunca. Eu não. Cidade, até para ir lá receber aposentadoria, eu acho difícil. É difícil. O senhor gosta da roça mesmo? Gosto da roça. E na época, o senhor tá aí, chegou a ter moinho aqui, monjola aqui no sítio? Tinha. Só que não era meu, não era do meu tempo para mim chutar. Chutar não. Que é o que foi dono aqui, tinha um moinho ali em cima. Lá em cima? Tinha monjolo. O moinho dele era de banda ali. A água vinha, essa água vinha toda ali. Tocar o moinho. E o senhor acha que a água aqui diminuiu ou não? Diminuiu um pouquinho, né? Era mais antigamente, ainda, né? Ainda tá boa ainda, mas ela diminuiu. Tinha a água que era bem mais. Então o paiol que o senhor tinha de milho era ali. O senhor enchia os dois paiol? Isso. Ah, lotava os dois paiol. Eu comia 12. 13, 14, e dava pro ano inteiro? Dava. Tratava de gado, tratava dos porcos, das galinhas? É. E as frangaiadas vendia para fora também ou era só pro gasto? Vendia um pouco, mas um pouco era pro gasto. O senhor chegou a plantar arroz? Plantei, mas não é meu. Plantei de arrendo. Arrendou? Nas vargas, lá na beira do asfalto. Com as vargas lá embaixo, perto aonde que é a entrada lá? É, para baixo da entrada tem um varjão lá que vai embora, vai. Ela faz volta, vai no lugar que chama Migração. Migração? É. Então tudo era. No mês de março eu olhava, a varja estava inteirinha, amarelinha. Amarelinha, era a época da colheita? Colheita, isso. E como colhia, o senhor tá aí? Puxava nos carros de boi. Mas para cortar, tinha que cortar ela, né? Cortava. Cortava no quê? Arrumava a turma, cortava com ferro de cortar arroz. Ah, aquela serrinha? É, a serrinha. Nós entrava, ia cortando, arrumava a turma e o carro de boi
para ir puxando. Eu ia puxando e eles cortando. Depois, no outro dia, bater. A hora que chegava lá, o senhor vinha trazer, a hora que chegava lá, já tinha um carro de boi cortado já de novo? Isso, é. Arrumava bastante gente. Cortava tudo primeiro para bater, ou só tá aí? Depois... Cortava todo dia, montando, empiando a beirando. Aí depois, pegava bater. Tinha que pôr no tempo para tomar um sol, para isso, pra quando bater. Batia aí, eu tinha que enxugar. Qual sistema o senhor usava para bater? Era no boi pisoteano ou na vara? Boi pisoteano? Isso. Não quebrava muito? Não. Não? Não. Não tinha limpadeira ainda, que é a época? Não tinha. Limpadeira na cidade. Na cidade. Quem quisesse limpar na limpadeira tinha que levar lá, né? Levar lá. Agora isso. O senhor já preferia limpar no, na boiada mesmo? Não, limpava, batia na boiada. Agora limpar era lá. Ah, limpar, bater, o senhor fala, é só para tirar da... Da palha. Da palha. Isso. Aí aquele arroz marinheiro... Aí nós banava ele, enxugava, banava, ensacava e levava para a máquina. Levava na cidade para limpar. Para limpar, isso. E quantos sacos de arroz o senhor já colheu? A maior lavoura do senhor deu quantos? Ah, mais ou menos. Eu sempre plantava por gasto. É, mais ou menos 40. Os 40 sacos? É. Saco de arroz. Mas o senhor vendia um pouco, né? Vendi um pouco. Vendi um pouco, é muito, né? Senão acaba perdendo, né? É, mas vendi um pouco. Limpava tudo, vendi um pouco, deixava. Um pouco porque ali. Que a gente baseava, que gastava. Que dava mais ou menos por ano? Isso. Aí até fazia outra lavoura. É. Milho também era a mesma coisa? Mesma coisa. Plantava aquela quantidade? É. O milho sempre eu vendia mais pouco. Eu tanto plantava aqui... Não plantava de arrenda, às vezes, para fora. Ah, plantava para fora também? É. De meia? É, de meia. Aí, esse uma vez que eu colhia, vendia. Vendia esse de fora. E o feijão, o senhor chegou a plantar também? Plantava. No meio do milho, não, né? No meio do milho. No meio do milho? É. Aí, qual que era o sistema que eu usava, senhor? Eu tinha que plantar um milho mais espaçoso para plantar o feijão? Não, é a mesma coisa. Normal mesmo? É, normal. E plantava com o quê? Com enxada? É. Plantava com enxada. Distância de quantos centímetros ou metros? Mais ou menos isso. Um meio metro, uma da outra? É. E dava pé de milho bom, com bastante espiga, bem espigado? Dava. Hoje tanto o senhor... milho como feijão. Hoje o senhor acha que diminuiu as espigas nos milho? Diminuiu um pouco. Chegava a dar quantos na época? Quantas espigas chegava a dar num pé de milho? Às vezes duas, três. Hoje mais é de duas. Duas, né? E uma, duas, né? E hoje é transgênico também, não tem aquele milho legítimo mais, né? Não. Muito difícil achar, né? É, muito difícil. E o feijão, quando o senhor estava mexendo com a colheita de feijão e desse uma chuva, como que o senhor fazia? Aí tinha que guardar ele, né? Tinha lona já para tampar? É, tampava, não deixava molhar, não. E aí, e a casa, quando o senhor casou, já era casa de telha ou era de... Porque teve um pouco de sapé também na época, né? Não, eu não cheguei a morar em casa de sapé, não. Mas o senhor viu a casa de sapé por aqui, vi, né? Vi, muito. Às vezes o senhor até ajudou a fazer, né? É, ajudei. Ajudei, sim. Era barreada com barro? Isso. Feita de... Pau a pique. Pau a pique. É. E o senhor também já ajudou a fazer muita? Muito, muito. Por que vazio? Não tinha material? O povo não tinha... Muito pobrezinho, né? Não tinha condições. Então, nós, a maioria, nós ajudava, dava madeira, ajudava, fazia juntamento. Ah, tinha, na época, fazia. Tinha um mutirão também, mutirão, juntava, fazia um mutirão isso, de... E fazia. A casa, fazia uma casa grande no dia. Num dia? Num dia. Nossa... Juntava ali o quê? Uns 20, 30 homens? Isso, por aí. Cada um ia fazendo uma coisinha. É. Chegava no final da tarde, tava ali... Tava pronta a casa. Essas umas eram com sapé mesmo, né, Sotay? É. Já punha o sapé ali no tempo. Qual que é o esquema do sapé, o senhor sabe, o marri de sapé? O marri de sapé estende ele assim, ó. Aqui. Ah, estende. E aí depois, quando... Faz a outra parte em cima, aqui, ó, assim, ó. Para a chuva correr por cima? Isso. Aí
quando varava embaixo, aí amarravam as taquaras de fora a fora para segurar ele. Aí dava uma rinha em cima ou embaixo? É a distância sim. A distância sim? É. Que é para amarrar no pau a pique. Pau a pique. Então isso que chama o caibo. O caibo chama pau a pique. É, o pau a pique é o que fica em pé. E o caibo é o deitado. Então é que amarrava o sapé. Amarrava ali? É, no caibo. Com o que amarrava? Com a imbira. Com imbira? É. E imbira. Durava quanto tempo? Muitos anos. Muitos anos? É. E dava goteira? Não. Não dava goteira? Sapé não dava goteira. Ah, mesmo chuva brava, chuva pesada? Só se acontecesse de cair uma qualquer coisa, depois que ele estava já apodrecendo, às vezes furasse onde furava. Ah, aí fazia ali um... É. Quando tinha um furo. Mas se não mexesse, não apertasse ele, coisa... Ele às vezes estava até podre, mas estava acamaçado certinho, não vazava. Não varava a árvore? Não. Uma pergunta para o senhor. O senhor já viu falar de algum caso assim, de geração de terra que a abelha avançou na boiada? Muito. Eu mesmo aconteceu comigo. Com o senhor aconteceu? Abelha do asfalto lá embaixo. Abelha. Eu fui arar para um tarde de João, mora em São Lourenço. João Rodrigues. João Rodrigues. Ele já deve estar com 90 anos. Ele é vivo ainda? Ele é vivo. Nossa. É. Então, rapaz, bom, muito amigo da gente. Eu estava arando para ele lá, a boiada veio, tinha um cupinzinho redondo assim, a abelha estava dentro. E ele no cabo. O arado veio, entrou a rodinha daquele cupim, furou o cupim, esparramou as abelhas. Ela juntou na boiada, juntou nele, correu, eu corri e deitei tinha um cordinho d'água, deitei dentro d'água e fiquei quieto. A boiada correu? E os bois saiu com o arado para a varja fora. Arrebentou tudo. Pulando, berrando, coitado. A sorte que não estragou nada. Não estragou nada. Foi indo até um ponto e eles pararam. Parou. E aí eu vim pro jeito. E as abelhas tornou a juntar e empelotar outra vez. Aí toquei a boiada, desviei do cupim. Aí falei para ele, agora nós vamos arar daqui para trás e antes de chegar na abelha, porque senão se chegar lá, agora tá brabo. E alvoroçar mais ainda. É, assim fizemos. E caso de cobra, ou cascavelha, essas coisas assim, quando tá varando, o senhor já... Presenciou alguma de alguma taca boi? Já. Uma vez o rapaz estava segurando o arado para mim, o cascavel saiu do meio dos bois, veio de encontro com a boiada, passou no vão da boiada, veio, entrou, saiu por cima do cabo assim, passou no ombro dele. No ombro do homem? É, do segurador. Do segurador? É. Hoje ele até não enxerga muito bem, coitado. Hoje ele está com mais de 90 anos. Mais de 90 anos. Chama Luiz Arruda. É onde nós carregamos na serra. Ali naquela serra lá, né? É lá naquela serra que parece aquela ponta lá. Nós carregamos lá. Muito. Então, a cascavel, aí eu meti o pau e matei. Que até nem pode. É. Né? Não, mas naquela época era normal. Hoje era em dia normal. Que não pode, né? Naquela época... Mas depois eu estava arando aqui no terreno que hoje é da minha filha. Pra cima aqui, né? No ladeiro. A cascavel estava assim na beira do coi, a boiada ia passando. O boi deu aquele pulo, aquele bufo, e ela tinha atravessado debaixo dele. Ela pulou de cima do barranco, atravessou. Ele viu? O boi viu? O boi viu. Aí, e ela, em vez de sair fora, não, ela acompanhou os bois. Foi pro lado da boiada? Foi pro lado da boiada. E eu tocando os bois, aí gritei pro segurador, sorte o arado, sorte o arado. Ele sortou, aí até o arado veio, embrulhou nela, fez uma paçoca dela. Macetou ela. Aí eu acabei de macetar a cabeça dela. Nossa. Então, por isso do acascavel. E de boiada cair na ladeira... O senhor está aí, boiada assim, muito ladeirenta, muito chovendo, liso. Boiada, o senhor
a boiada assim já chegou a cair, já cara? Já aconteceu algum boi. Algum boi caiu? Uma boiada inteira. Não, puxou, não chegou a puxar todas, não. Um parceiro meu, a boiada rodar. Rodar? É. Toda, junta tudo com arado e tudo? Isso. Machucou? Mudou. Não, deu sorte, não machucou. É, isso aí dá quando é muito ladeiro ou quando está muito chuvoso? É, aí é perigoso. Perigoso, né? E fica liso. Fica, né? Liso e fica perigoso. Né? É. Nossa, tá, o senhor tem muita história para contar. Tem que vir um outro dia para a gente contar mais um pouco. Gostei de conversar com o senhor. Olha. Senhor Tair, nós temos que Sotair. Senhor Tair, brigadão, viu? Deus abençoe. Obrigado por contar um pouquinho da história do senhor. Isso. Deus abençoe. Tudo de bom para o senhor, tá? Você também. Seis, dois, parece três. Parece... Seis, dois, parece quatro. Yeah.